Os 5 signos que mais agem sem falar nada. Quem é que não admira pessoas que fazem muito e falam pouco? Deixa o like para incentivar, se inscreva no canal, deixe seu comentário avaliando o vídeo. Vê se vocês querem mais enquetes também, da que eu fiz antes de ontem, sobre o signo dos anjos, tal. Vê se vocês querem outras. Compartilhe nas redes sociais também, que ajuda demais. E vamos lá. Vamos começar pelo 5º lugar, signo de Peixes. Porém, para Peixes agir, vamos dizer assim, com mais ambição, ou para a atitude ser, vamos dizer, mais imediata, precisa estar gostando de alguém ou ter alguém especial do lado, porque Peixes normalmente se motiva pelo amor que sente por outras pessoas, aquele amor assim de pessoas insubstituíveis, vamos supor, como filhos, como o namorado ou namorada, ou algum parente ou um amigo muito especial. Então, a partir daí, Peixes começa a ter muita atitude e não fala absolutamente nada sobre sua vida pessoal, a não ser que você seja uma pessoa que ajuda muito Peixes. Aí Peixes se sente no mínimo na obrigação de falar um pouco mais da sua vida. Em 4º lugar, signo de Gêmeos. É um signo que, mesmo agindo aos poucos, no final alcança seus objetivos, pois Gêmeos é um signo que não tem pressa, e mesmo que tenha pessoas atrapalhando sua vida, é aquele signo iluminado, que sabe que o certo um dia acontece, que a lei do retorno para quem tenta atrapalhar também vai existir, mas deixar de batalhar, Gêmeos jamais, é o signo da garra. 3º lugar, Escorpião. Tá aí um outro signo que também, quando passa por dificuldade, sabe se reerguer várias vezes se for preciso. E é nessa parte aí que Escorpião é um signo muito mais diferenciado do que os outros, porque começa a cortar a amizade de um monte de gente que, no caso, não está do lado dele ou dela quando passa por uma situação complicada. E aí leva na cabeça o ditado: quem não está comigo no fracasso, jamais estará comigo também no sucesso. 2º lugar, signo de Touro. Você que conhece taurino ou taurina, você sabe que esse é um signo muito quieto. Não é de falar o que tem, não é de falar o que vai comprar, não é de falar o que pensa em fazer da vida. Às vezes dá um comentário ou outro do que tem vontade, mas dificilmente vai falar o que, vamos dizer assim, o que pensa de verdade, o seu objetivo máximo. Quando vai fazer isso, como vai fazer isso. O que importa é Touro simplesmente agir. E se os outros sabem ou não da sua vida, isso para Touro pouco importa. Isso que é diferenciado de Touro para os outros. 1º lugar, aí entra o signo de Sagitário. É aquele signo que consegue, vamos dizer assim, falar que as coisas estão tudo ruins, que tá tudo dando errado, e ao mesmo tempo vai lá, vai fazendo seu pé de meia sem os outros saberem, vai agindo devagarzinho, sem se importar com críticas, com o que os outros falam. Mas Sagitário sabe o que a sua capacidade e as suas qualidades podem colher no final. Afinal, tipo, o que poucos sabem, poucos estragam, ou que ninguém sabe, ninguém estraga. E para que os outros saberem, sendo que o que importa é só Sagitário e 1 ou 2 pessoas que estão do lado dele, que confiam bastante nele, assim, que ele confia, né? Podem saber também, mas de resto, o resto simplesmente vira resto. Sagitário jamais conta a vitória antes do tempo, muito pelo contrário, sempre leva para o lado da derrota para surpreender depois. Forte abraço do Cal e até o próximo vídeo.